Ai, ai. Vou pegar agora, tem pouco mesmo. Eu vou usar até bomba. Falei que vai chegar? Falei que vai chegar? Falou, não vai chegar. Falei, chega. Chegou lá, nós igual. Aí eu dei um tampão. Chamou um barco ali, ó. Que papo, passa o pé. Ei, vontade. E aí, bicho? Passar o dia assim, rapaz. Não joga mais não? É? Não joga mais não? Funcionou? De jeito nenhum. O que foi com o motor, Leandro?